to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Alô, gente, então bem-vindos a mais um vlog. Não é que eu tenha mostrado muita coisa hoje, mas vim conversar um bocadinho com vocês sobre o que é que tem passado e depois vamos continuar. Então hoje é sexta-feira, dia não sei quantos, ando um bocado perdido, acho que vai 6. O pimpolho está ali a nanar, peraí. Opa, está ali o bercinho, ele está ali a nanar. Pus em pausa bônus porque estava aqui a lanchar. O BCU foi tratar de uns assuntos chatos. Por causa da campa dos pais, ver o que é que se passa, que acho que está a haver uma confusão. E pronto, então o que é que se passou no dia de hoje? Então, nós acordamos um bocadinho mais tarde, porque isto agora, né, as noites são assim um bocadinho mais difíceis. Aí é lá fora. E então nós acordamos, eram tipo 8 e tal, 9 da manhã. Aí nesse momento tínhamos acordado às 6 e muito, 7. Então depois até pusemos o menino na cama, não saber um bocadinho, porque na noite não, não é? Mas ali colocámos ali um bocadinho e ele ficou mais calmo. E fomos dormindo um bocadinho, não dormir, porque é impossível. Mas assim ele ficou mais calminho um bocadinho. E pronto. Eu normalmente as minhas noites, agora para partilhar um bocadinho, porque... E sim, amores, desculpem às meninas que isto não interessar, porque eu sei que é um bocadinho, um foco um bocadinho diferente, mas a verdade é que vocês sabem que eu sempre disse que aqui o meu cantinho é de rotina diária, de uma vida comum, e a minha vida mudou, portanto, naturalmente isto também muda um bocadinho. Não quero dizer que só vou partilhar coisas de maternidade, não é esse também o objetivo, até porque eu não sou só mãe, eu, sou mulher, sou mãe, e nem sou estranho dizer que eu sou mãe, gente. Mas é obviamente que vai mudar, principalmente nesta fase em que eu estou mesmo completamente debruçada sobre o assunto, não é? Então, eu tenho dormido um bocadinho. O meu horário como safo é normalmente por volta das 9 e pouco, e ele adormece para a última sesta do dia, sexta, o último soninho dele, né, porque ele faz vários, o último do dia, e então vai ficar aqui com ele na sala e depois ele vai para o quarto, vai mais tarde, perto das 11h30, meia-noite, 11, depende um bocadinho do que ele aguentar a dormir. E portanto, essa é a hora que eu durmo melhor, porque eu durmo essas 2 horinhas, se calhar em de ser 2 horas ou 1h30 seguidas, é mesmo aquele tempo melhor. Portanto, eu faço esse sono e depois, durante a noite, gente... É mesmo aos bocadinhos, às vezes tenho a sorte de conseguir dormir 1 hora entre os sonos dele, quando ele permite que assim seja, porque a verdade é que ele tem acordado muito, ele tem estado com dorzinhas, então não é assim propriamente simples, sabem? Pronto, e portanto normalmente é isso, vou dormindo assim, independentemente se ele deixa melhor ou pior, e depois vou tipo fazendo sestas às vezes 10 em 10 minutos, que às vezes olho para as horas a pensar que já passou tipo meia hora ou 1 hora e passaram tipo 15 minutos, que é quando ele começa assim a gemer um bocadinho, sabem? Pronto, então estamos nisso, por isso basicamente o sono principal é ali. Depois há dias que não consigo fazer uma sestinha durante o dia, outras vezes não. Depende, se esta tipo de meia hora ou 1 hora, é muito relativo, porque também tenho as outras coisas para fazer, porque a verdade é que consome muito tempo. Como ele está assim mais incomodado, ele tem um padrão de mama irregular, ou seja, irregular, ele mama menos tempo, e agora está naquela fase como está a crescer, então ele mama pouco tempo, eu ponho tipo a rotar ou levanto assim qualquer coisa, ele diz que está cheio, né? Porque ele diz que está cheio, então eu faço isso, e depois quando vou colocar para dormir, ou ele volta a refilar e volta a querer mamar, estão a entender? Tipo depois trocar uma fralda ou sei lá, ou então eu coloco, ele dorme tipo 10 minutos e acorda aos berros que quer comer mais. Está um bocado neste perfil, em vez de mamar tipo 20, 30 minutos seguidos, sabem? Não conseguimos propriamente fazer isso.
E pronto, e basicamente então, durante a noite é muito picado. E depois volto a dormir um bocadinho melhor, mais ao final da manhã, porque o meu homem dorme super bem, gente. Eu posso-vos dizer que ele, a noite passada, por exemplo, ele esteve 20 minutos a pé, foi muito. Claro que são separados, é tipo 5 aqui, 10 ali, 5 aqui. Só que ele depois tem uma capacidade de adormecer, tipo, imaginem, deitou, encostou a cabeça, está a roncar já. Tipo, é uma coisa mesmo por demais. Então ele dá-me ali uns auxílios naqueles momentos que eu preciso, mas ele depois encosta-se e eu fico ali com a criança, né? Dá-lhe mamar aquele tempo, e depois levanto-me um bocado, e depois vou pô-lo na caminha, e depois ele choraminga e o homem sempre a roncar. Nesta noite ele fez assim um barulho mais estridente e ele não acordou. Eu gemi porque deu-me dores, ele não acordou. Enfim, pronto, mas já me alonguei aqui um bocadinho, mas só para dizer um bocadinho isso. Portanto, depois de manhã, ao final da manhã, início do dia que volto a conseguir dormir, por exemplo, mais uma horinha seguida normalmente. Pronto, e lá está. E de vez em quando ele deixa-me dormir uma hora entre esses sonos, mas não é sempre certo, nem é sempre à mesma altura. Há noites que me deixa mais, outras que não. Mas portanto, eu corrido é essa hora, duas no máximo, no final do dia, né, que é o início da noite. De madrugada também, no final, no início da manhã, mais uma horita, portanto, estamos aí em 3 horas. E depois, depende, entre as 4 e as 5. Quer seja mais um bocadinho aqui, ou então aqueles bocadinhos que eu vou dormindo, tipo 10 minutos, acordo, 15 minutos. Enfim, nem sei como é que me tenho aguentado, porque vocês sabem que eu sou uma pessoa que sempre precisa dormir bastante, mas isto nós mudamos mesmo muito. Mas pronto, falando agora dos outros assuntos, então nós hoje acordamos um bocadinho mais tarde, né? Preparamos, fomos tomar um pequeno almoço à pastelaria, uma coisa que me está a saber super bem. A preparar, não sei o que, íamos lá, tomamos o básico, é praticamente sempre pão, hoje foi torrada, mas acabo por saber bem, não está lá muita gente, porque depois também é essa questão, né? Não está lá muita gente, por isso sentimos-nos bem a ir ali. E pronto, e fomos fazer isso, fomos até nos estantes ao supermercado local comprar uma fruta, já lavei, já coloquei, já temos frutinha, e viemos para casa. O bebé estava a fazer de comer, o menino estava assim um bocadinho chatinho, foi muito difícil ali na hora do almoço, que ele até praticamente mamou, depois chorou, estive com ele no colo, pediu outra vez para mamar, voltou a mamar, depois lá o consegui adormecer até de barriga para baixo, ele assim na posição de tummy time, e ele depois acabou, fez assim uma massagenzinha nas costas e ele acabou por adormecer. Quando ele estava aí a dormir, isto perto mesmo da 1 da tarde, a minha colega da osteopatia disse que me conseguia encaixar para o ver às 2. Só que tipo, isto era 1 da tarde, às 2 lá, nós demorámos cerca de 30 minutos a chegar lá, não apanhando grande trânsito. E ainda nos faltava almoçar, vai estava a fazer churrasco, nem sequer era uma coisa que tipo, sabem? Foi mesmo tipo, vir para cima, comer à pressa, deixei a cozinha por arrumar. E depois e fomos logo com ele e ela lá o viu, porque ela vai de férias, por isso é que também tem alguma urgência, ela amanhã vai de férias. E gente, coitadinho, olhem. Ele, quando nós saímos do hospital, nós fomos logo lá na primeira semana, porque ele tinha um olhito, o canal lacrimal entupido, então ela fez a drenou e tudo, e agora voltou a drenar, que já estava outra vez a ficar. E também ele tem-se queixado, portanto, ela teve a vê-lo, fez a sonda e tudo, ele fez muito mais cocó, estava cheio de gases, foi super estranho. Ela diz: olha, teve uma parte que parecia que estava a fazer xixi pelo rabo, e ela disse: isto aqui é de ter ar. Estava mesmo mal, gente. Ele fez mesmo uma quantidade ali, tipo, abismal. Aquilo foi, eu vou-vos dizer, se ela tivesse 10 centímetros para a direita, tinha pintado parede. Mas como ela já tem muita prática, é tipo o espaço certo. Pronto, aliviou imenso. Depois fez a tal drenagem. Ainda estive a ver e ela disse: olha, ele faz-te um bocado de refluxo, por isso é que também fica tantas vezes incomodado. E pronto, e foi assim super curtinho, não foi consulta, ela viu ali onde conseguiu encaixar, que ela tinha uma reunião, o que para mim já foi muito bom porque aliviou bastante e consegui que ele ficasse assim melhorzinho um bocadinho e eu fico também mais descansada. E pronto, e aproveitei e falei com a minha outra colega também para ter aqui o contacto por causa de outros assuntos dele, de outras questões. Depois mais para a frente eu falo sobre estas coisas todas. Eu quero depois fazer um vídeo assim a falar tipo aquilo que eu aprendi, o que é que eu já falei com uma menina que dela também gostava de saber, tipo, tanto na gravidez, aquelas consultas que eu acho que eram importantes, mesmo não sendo
do público, ou seja, o que é que eu acho, o que é que eu senti importante de acompanhamentos, portanto, quero fazer da gravidez, quero fazer assim desta parte depois com o bebé, mas deixar andar um bocadinho, até porque nós também temos consultas no hospital, temos assim uma série de coisas agora para tratar. E depois quero partilhar sobre isso e também quando tiver mais feedback, porque nós estamos aqui a avaliar uma situação e só gosto de falar dessas coisas quando, ou sim ou não, mas tiver as coisas encaminhadas, não gosto de falar com elas em aberto, né? E pronto, e depois, pronto, foi isso. Acabamos por sair de lá, não era cedo, mas passei na minha mãe. Tomamos lá um cafezinho. Ela admirou mais um bocado, que ela fica sempre babada, né? Tanta beleza que eu consegui fazer. A Nina estava tipo eufórica hoje, estava sempre mesmo sempre a tentar cheirá-la e tudo. Pronto, nós deixámos ela cheirar e não sei o quê, mas não queremos que ela se aproxime muito, porque ela ainda é muito pequenino, ainda não tem as defesas, não é? Ela gosta da lambidelas e tudo mais. E eu não tenho problema nenhum com essas coisas, mas ele tem que crescer um bocadinho, levar as primeiras vacinas para estarmos mais à vontade para isso, porque depois é só a imunidade que lhe dá, não é? Mas nesta primeira fase, não, pronto, pode estar lá e cheirar e estar perto, mas sem grandes toques. Isso até com mais pessoas, que eu não deixo as pessoas tocarem, né? Obviamente. E pronto, mas olhem, foi isso. Então chegamos a casa já assim um bocadinho mais tarde. Chegamos lá em cheio, agora são 5 e tal. Já que ele está aqui no berço na sala, acho que vou começar a limpar aqui a sala, limpar o pó ali do móvel, essas coisitas assim mais básicas. Não vou gravar porque, gente, isso demora muito trabalho e é dar um jeitinho à casa, vocês já sabem, continuo a fazer. Ela está um caos, eu vou-vos mostrar como é que tem a casa num caos. E isto incomoda-me muito. Eu sei que há muita gente que diz, ainda a minha mãe me disse isso: ai, não te preocupes, que eu disse à mãe: tenho que ir para casa, tenho que ir arrumar, tenho aquilo numa tenda, não, nem lavei a louça do almoço. Ela não lavaste, tipo uma coisa super estranha. Nossa, ia correr para vir à consulta, tinha que vir. E ela: oh, mas não te preocupes, que ninguém te vai lavar. E eu: obrigada, ninguém me vai lavar, mas a mim incomoda-me imenso, não é? E é uma coisa que para mim é muito difícil. Tipo, eu gostava que fosse mais fácil, tipo, dizer assim e sentir-me: ok, a casa está desarrumada, mas é normal, estou com um bebé, não, não consigo, gente. O que depois também recai um bocadinho sobre mim, não é? Porque acabo por não descansar tanto quanto seria até se calhar necessário. E hoje eu estou assim bonita, não é? Brincadeira, mas estou assim apresentável porque a pessoa saiu, portanto eu pus um bocadinho de corretor de manhã. Eu tinha dormido com uma trança, então o cabelo está assim, até a varia. A minha colega da osteopatia disse: ah, mas ele deixou a mãe arranjar o cabelo. Eu: não, doce, isto é, vou-te explicar. Tu fazes uma trança para dormir, depois acordas todas assim no cabelo e ele fica mais ou menos bonito. Enfim. Mas pronto, vou-vos mostrar então o caos que está aqui a casa, porque também faz parte das realidades e não quero aqui iludir ninguém. A nossa casa está mesmo assim, um caosinho. E outra coisa, gente, eu sei que, por exemplo, o meu relato que eu no penúltimo vídeo, quando eu fiz o relato dos primeiros 15 dias, vocês podem ouvir aquilo e pensar: carambas, que má experiência! E sim, que foi um bocado custoso, mas é muito amor. Mas eu acho que é nesta fase, eu acho que faz bem uma pessoa falar que experiências melhores podem sempre surgir e experiências piores também podem sempre surgir. Mas que eu acho mesmo muito importante que se assuma portanto, tudo isto quando realmente nós, e em especial nós casal, queremos mesmo, porque eu não me imagino estar nesta situação e ter uma ponta de dúvida se eu queria ou não realmente ser mãe. Estão a entender o que eu quero dizer? Porque às vezes, e eu falava disto com uma amiga minha, antes até de saber que estava grávida, e já estava grávida, até foi em dezembro do ano passado, num jantar da clínica. Ela estava a dizer: eu não tenho aquela vontade. Eu disse: olha, eu já tenho aquela vontade, já tenho algum tempo e não sei o quê. E estávamos a conversar com isso. Mas isso é que é mais importante. Nós é assim: não, mas é uma coisa que eu quero mesmo. Porque se isto tudo acontecesse e houvesse uma sombrinha de dúvida, também é normal, gente, também pode acontecer, né? Gente, como é que se iria lidar com esta fase? Como é que eu ia lidar com tudo isto? Ia ser mesmo muito difícil. Mas pronto, olhem, a Candy está aqui. Quanto à Candy, então, reação, já falei da Nina, reação de gato. Ela tem gostado muito, ela tem estado muito presente. Eu sinto-me mal porque, como o menino vem muito para o meu peito, mama, não sei o quê, eu acabo por não lhe conseguir, às vezes, por exemplo, até tenho oportunidade, mas não lhe dar aquele colinho que ela tanto queria e tanto gosta. Porque passado 5 minutos eu se calhar estou com o menino ao colo, sabem, e é mais complicado. Mas ainda vou, dou-lhe assim uns miminhos quando ela está assim mais perto. E ela tem acabado até por ir mais para o meu namorado, principalmente para o colinho, uma vez que eu não lhe dou tanto colinho. Mas mesmo de mim e dele, ela aproxima-se bastante. Ainda hoje de manhã estávamos os quatro super pertinho, tipo,
Ela estava basicamente aos pés dele, afastada um bocadinho, mas aos pés, e ele no meio, nós do outro lado, ela sempre lá. Ela já não se assusta quando ele, a não ser que seja assim um choro que ele faça mesmo muito tipo do nada, sabem? Mas mesmo aqueles à meia da noite, que são do nada, entre aspas, mas ela fica lá no canto, olha assim, espreita, vê que eu vou lá, fica calma, enfim. É aos bocadinhos que se faz. Bem, vou então mostrar-vos a realidade do caos cá de casa, depois de uma semana com muito tempo passado aqui, com as coisas a acumular-se. Ainda dei um jeitinho, ainda varri o chão, passei um Swiffer. Pai, na terça-feira passei um paninho na casa de banho. Pá, essas coisas ainda são feitas, mas não, ao tempo que estamos em casa, não tantas vezes quanto seriam necessárias. E depois lá está, realmente o meu homem também está em casa, ele é um tendeiro também. E pronto, e está muito difícil. Por exemplo, eu agora nem sei como é que estou a conseguir falar para vocês. Calhou, é sorte. Às vezes eu começo a fazer uma coisa e ele começa logo a chorar. Portanto, é mesmo muito desafiante porque a mim enerva-me muito. Tipo, eu ter que fazer, por exemplo, ainda há bocado chegámos com a fruta, eu a lavá-la, tínhamos acabado de chegar a casa e ele já nos prantos. É uma coisa, enfim, que para mim é muito difícil lidar, sabem? Tipo, ficar com aquilo a meio. Que pronto. Mas faz parte, não é mesmo? Então vamos lá buscar aqui e eu vou então trazer o Swiffer para limpar ali o pozinho do móvel. E as limpezas têm sido muito básicas, a gente não tem limpo praticamente janelas e já está a ser um acúmulo porque entretanto estamos a entrar já. Eu fiquei muito tempo no hospital, portanto, bem na terceira semana em que não temos uma limpeza assim em condições aqui em casa. Mas pronto, eu vou-vos mostrar. Estamos aqui na sala. Aqui, isto vamos ignorar, que foi mesmo agora que vamos de lanchar, então eu comecei para falar para vocês sem nada. Mas então, isto eu nunca arrumo, porque é uma fralda dele, está ali um bico de silicone, um desinfetante, pronto, o sofá, onde passamos muito tempo, está neste caos, o pimpolho está aqui, depois aqui de resto até está mais ou menos organizado. Estão a ver, tipo, tem aqui os cartõezinhos, ai que eu vou fazer tanta coisa. Gente, ele tem estado tão mal que eu não consigo fazer praticamente nada. Vamos aqui à cozinha, que é o pior. Então, a cozinha neste momento está neste estado. Melancia que era uma melancia gigante que a senhora dos legumes nos deu. Nós começámos a comer, entretanto, a zona à volta das pebites da melancia está toda estragada. Tipo, nós tínhamos deixado tipo cortada, mas não sei porque estragou-me mesmo muito. Estão a ver? Tentei aproveitar e não consigo aproveitar nada porque aqui está tudo já. Ontem as pebites ficou tudo podre, sabem aquele sabor, portanto já não dá. Mas pronto, a loiça que lavei mal cheguei agora de tarde, porque não tinha lavado ainda, tenho que arrumar isto. Está aqui um saco que foi das compras de há bocado, que não tive tempo de arrumar. Aqui, gente, ainda não me consegui virar para a organização financeira. Está aí, está abarrotado de faturas e coisas para confirmar e inserir e nada. Isto aqui está sempre este pratinho, porque este pratinho é onde eu lavo as coisas e pouso as coisitas. Isto é o saquinho de esterilizar. Aqui ficou a chupeta da SOS, porque nós utilizamos uma chupeta, a melhor chupeta do mercado é da Cupa Prox, eu já vos mostro que está ali na sala. Nós tínhamos esta inicial da Nuke, está na mala só para um SOS, e por acaso hoje, como saímos a correr de casa, não levámos a chupeta dele, então tirámos a da mala, que era esta que estava lá com a oferta. Mas pronto, aqui está a coisinha que é para pôr ali no quarto para depois eu levar. Eu tenho aqui esta cadeirinha porque às vezes só assim um SOS para pousar uns segundos enquanto venho aqui à cozinha, dá sempre jeito, então ela está aqui neste canto, pronto. Há roupa para apanhar, tenho tentado lavar na mesma, mas é assim, há sempre coisas. Então isto, ah, mas não está assim, não, gente, isto para mim está horrível, mas pronto. O quartinho dele está ok porque nós pouco cá vimos, também não me estresse muito. Tenho aqui uma roupa que foi que ele usou ontem, mas está limpinha, que foi só um bocadinho para irmos ao parque e não sei o quê. Então se calhar vou vesti-la amanhã. Portanto, também não preciso de mexer grande coisa. Tenho ali o saco das fraldas para deitar fora. É a única coisa. Aqui, nosso quarto está a cama feita, não da melhor forma. Estão a ver que isto. Ai, gente, é um caos, pronto. E tenho aqui o cantinho de onde lavar a fralda à noite, para não estar a ir ao outro quarto. Isto está lavado, porque foi que o vestimos
a meio da noite porque ele fez uma mijinha que sujou a outra roupa, então a outra foi para lavar e esta foi para meio da roupa, então vai ficar aqui para vestir se calhar logo à noite depois do banhinho. E isto foi que ele usou ontem, mas hoje está frio para esta roupa, está aqui pousado. Enfim, não está, não está assim muito caos, mas mesmo assim não está como eu gosto, sabem? A casa de banho é o sítio pior, porque por mais que não esteja assim grande caos, mas tenho que estar sempre a deitar produtos, porque sinto que fica a cheirar mal, sabem? Enfim. Ai, olhem. Para mim está horrível. Acabei de falar com vocês, ele despertou de maminha, de tentar pôr a dormir, e então ainda não fiz nada. Oi, gente, então, olhem, vou-vos mostrar a cara da derrota. Deste sábado para cá tem sido muito difícil. Ele está com dorzinhas assim mais intensas. Sábado, sim, ele já se queixava durante a semana, mas mais controlado. Agora tem sido um bocadinho mais difícil. Ah, enfim, é isso. Hoje aqui é terça-feira, porque não estou para data, gente, porque isto all over the place. Mas para a frente retornamos com as coisas com mais calma e mais ponderadas. Mas hoje é dia 10. Hoje temos o doutor com ele. Vamos ao hospital. Pronto, tenho vindo aqui à minha mãe quando venho fazer alguma coisa. Acabo por vir cá. Ontem vim cá que o meu pai fez anos. Eu almocei cá. E hoje cá almocei também porque vou para o hospital. E também ajuda-me a tirar um bocado de trabalho. Porque honestamente, antes de jantares lá em casa, olhem, eu já estou a comer, mas fazer está muito difícil porque ele realmente chega-se ali às 6 horas. Ui. Enfim, fases. Já passou mais um dia. Eu quero dizer que mais estamos mais perto de alturas melhores, não é? Mas pronto, olhem, é isso. E nós vamos falando. Vou partindo aqui um bocadinho. É loucura, né, gente? Eu sei. Muitas de vocês também passaram. Algumas não, que eu tenho recebido alguns feedbacks a dizer que felizmente
não tiveram assim grandes problemas deste género com os bebés, eu fico contente, mas lá está, não é de todos, e é isso. Gente, estou com o mar acabado, mas estou super cansada. As noites têm sido mesmo muito difíceis. Ele acorda muitas vezes, praticamente, de hora em hora. Então estou super cansada. E depois é que quase sempre para pô-lo a mamar. Há uma outra vez que ele até desperta e embala e não sei o quê, mas é quase sempre isso. Então eu fico. O que eu queria dizer? Vou fazer o jantar. Ele está agora a descansar. Bem, não está bem agora. E já são 8 menos 20. Isto é a hora que supostamente eu descanso, que a mãe fica com ele ali na sala enquanto ele dormir. E normalmente descanso. Entretanto, hoje fomos ao hospital, como vos tinha dito, o doutor disse que está tudo bem, viu lá que ela disse que está tudo certo. Pesaram, viram um comprimento e tudo. E até me disse assim: mãe, se ele não acordar durante a noite, não precisa de eu acordar. O que quer dizer que o peso está ali direitinho. E disse ao doutor: não, mas isso não acontece, ele acorda sempre, sei que ele, sim, e se acordar, né? Faça a vidinha. Mas se não acordar, deixe-o estar a dormir. Eu disse: ah, às vezes, pronto, como ele tem mamado muitas vezes, às vezes apanho uma sesta em que ele realmente fica a dormir, tipo, há uma por dia que normalmente ele até dorme mais, ali a bater nas 3 horas, 3 horas e um quarto. Então, quando assim é, nós deixamos ele. E deixe, e se ele quiser dormir mais, deixe-o dormir. Portanto, é bom sinal, né, gente? É sinal que ele está a crescer bem. E pronto, e foi isso. O doutor foi muito simpático, foi super rápida a consulta. Ele viu lá uma coisita que. Portanto, ele tem canal lacrimal com aquela questão que nós já estamos a tratar. Do Botica disse: lavem as mãos e massageá-lo aqui nesta zona, parte mais nasal. Disse. Ah, disso, e disse que se for passando tudo bem, se persistir até aos 5 meses, para depois pedir consulta da oftalmologia. Pronto, mas que para já é normal. Falamos das cólicas. Cólicas ou gases, o que ele tem, né? Normal é, só receitou, em vez de levar o Vingantol, receitou outras gotas. Eu já tinha ouvido falar dessa história, não acho que seja ali muito pelo Vingantol, mas pronto, mas o doutor disse que às vezes pode causar gases, então, para experimentar, e se, as outras são mais caras um bocado, então, para experimentar, se virmos que melhora, continuar a dar até aos 3 meses, se virmos que não melhora, podemos voltar a esta, se tudo certo, e depois dos 3 meses podemos dar aquelas. Mais, houve outra coisa que ele também disse para nós fazermos, já não me recordo. Ah, tem a ver que a cabecinha está tudo direitinho, mas ele tem a tendência de dormir mais para um lado, todo o tupio para rodá-lo. E foi isso, gente. Portanto, está tudo bem com o menino, ficamos mais descansados, mas pronto, eu estou mesmo muito cansada hoje, dá para perceber. Eu de manhã pedi ele para tomar conta dele, mas não é possível. Ele, tipo, pegou nele, falou-me lá, fala para ele, já queria mamar, tipo, então não descansei mesmo nada. Esta noite, tipo, não vou dizer que nada, mas se calhar foi uma hora e tal, a minha sorte foi mesmo ter dormido ontem, como eu costumo fazer, tipo, a partir das 9 e pouco, costumo descansar, mas pronto, olhem, é isso que temos, vou então fazer o jantar, vou terminar por aqui o vlog, tenho umas febras, posso fritar as febras, tenho uma massa daquela, aquelas massas recheadas, que cozer 5 minutos, massa fresca. Vou para também fazer e é isso, e quero que o bebê venha mesmo para tomar banho e descansar. E é um desafio, gente. Um desafio bastante grande, né? Vocês já sabem, nenhuma novidade. Só se calhar novidade para as meninas que não estão a passar por isto. Ah, e por acaso passámos por uns colegas do meu namorado lá quando estávamos na consulta e ele estava a voltar e que tal, não sei o que, ainda estava a dizer ele, né, destas cólicas, ele, o segundo filho deles deve ser tipo 2 dias, 3 mais velho que o Santiago. Filho, acho que é filho, filho ou filha, já não sei. E ele estava a dizer que a primeira não passou nada disto e que com este tem sido difícil. E eu a pensar, pois, eu sei, há pessoas que não passam esta fase, que sorte. Mas aqui já tem sido assim um bocadinho, pronto, vamos dar graças também porque não é muito tempo. Ele fez, por exemplo, hoje já teve 2 crises, foi de manhã, teve uma crise, à semelhança de ontem, teve crise de manhã e tive crise ao final do dia. Hoje teve crise de manhã e teve crise agora ao final do dia.
E pronto, e é isso. E berra, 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 berra. E depois às vezes quero ir muito para a mama, mas depois eu tenho que ter atenção porque ele ainda bolsa um bocadinho, então também não posso deixar ficar ali desalmadamente, não é? Tem dois bicos hoje, dele tanto estar na maminha, sabem? E pronto, olha, enfim. Bem, amores, é isso que eu tinha para dizer. Vou ver se conseguir. Ah, mas não devo conseguir gravar para vocês porque eu vou ter que voltar ao telemóvel para compor e portanto. Vai haver aqui um tempinho que eu vou ficar sem o meu telemóvel. Não sei se com o de substituição vou conseguir fazer vídeos ou não. Portanto, acompanhem lá para o Instagram, diary daqui, diary.daqui, para vocês poderem ter notícias, porque realmente eu posso desaparecer daqui um bocadinho. Porque é isso, era para ter passado hoje na Lefties e ver umas coisas, mas não consegui. Só conseguimos ir imprimir mais umas fotos. O Bayern demorou um bocado também a sair de casa. Depois na hora do almoço e já não deu tempo, e depois nas fotos estava imensa fila, quase que saía de lá sem processar a encomenda, porque nós mandamos, agora no, pelo menos no Auchan daqui é assim, digitalizo um código QR que ele abre uma página em que eu mando para lá tipo as fotos e depois temos que pagar lá a parte da assistência e depois é que imprimimos. E então eu mandei as fotos, estava à espera para imprimir, estava muita gente, eu fiquei para aí 20 minutos na fila, tipo, imenso tempo, não é? E nós tínhamos consulta, então foi mesmo, por acaso a mulher depois meteu-nos logo, mas foi mesmo tipo a correr para ir para a consulta. Chegámos ao hospital, tirámos a senha, tipo de confirmação da consulta, mesmo à hora da consulta. Claro que a consulta atrasa sempre um bocadinho, não é? Mas somos nós temos que esperar, não é? Enfim, mas portanto, já não consegui ir porque eu preciso mesmo de ir ver uma outra peça para mim, porque estou a ficar cansada de vestir as roupas. Da gravidez, quero aqui vestir outras coisas e realmente não tenho grandes opções. Ainda visto da parte de baixo um número maior, né? Ainda tenho aqui a barriguita e portanto ainda não visto as minhas peças, por assim dizer. Se calhar tenho uma outra, mas ainda é um bocadinho desconfortável. Também só passaram 3 semanas, né, gente? E a parte de cima, tipo na barriga, assim já consigo vestir quase tudo. Porque já reduziu bastante e eu não tinha as peças todas super justas, não é? Então tenho algumas, mas eu pelo menos os peitos, que até comentei lá para o Instagram. Eu aumentei bastante, tipo, a minha medida normalmente na zona do peito era 99 e agora está. Está a chorar. Vou ver se o que é. Mas agora está tipo em 108, aumentou praticamente 10 centímetros. Então é mesmo muita coisa e faz muita diferença nas roupas. Por isso preciso mesmo comprar, não muita coisa, mas queria se comprava pelo menos umas calças e duas blusas. E pronto, eu queria lá passar, mas não consegui. Bem, vou atendê-lo. Tchau, amor.